Nossa agência, aqui na cidade, está à procura de um profissional para pintar da festa da cidade. Interessados podem enviar para nossa agência, que fica bem no centro da cidade, na Rua da Rodoviária, após a feira e o Camelódromo. E agora, voltamos à nossa programação normal. Mas olha, que coisa boa, emprego, né? Isso deve ser pra pintar a parede do ginásio, olha. Vamos chegar lá, vai ser fácil. Desviar desse tal camelo. Camelo, se aqui nós temos essa tal das facas, desviar de camelo vai ser fácil, né? Bom, mas essa agência é coisa chique, né? Tem que ir bem animado. Eu vou agora. Tudo bem? Não. Mas por que não, Pedro? Chastre, hemorroida! Só isso? Não! O que mais tu tem então? Esse rádio é uma porcaria! Ainda vou dar um tiro nesse chofre! Esse rádio foi presente de casamento da minha mãe! Viu? É igual a véia! Não presta! Tu já parou pra pensar que esse mês estamos fazendo podas de papel? Podas de papel? Com essa crise, só se for podas de papel higiênico. Ou um saco de milho, não está? Ano passado, estávamos na frente da igreja e juramos para todos que seríamos felizes para sempre. É, o problema é que só nós juramos, né? Tinha que fazer a família inteira jurar, para assim parar de incomodar também. É, então seria bom reunir toda a família de novo e reafirmar os nossos votos. Mas bom para quem? É, mas eu entendo que com essa crise você desempregado vai ser impossível reafirmar esses votos. Ai, olha, hoje eu tenho dois pilas na carteira. Mas se ela soubesse que eu vou lá pra cidade pintar esse aparelho do chiná, eu vou deixar isso pra ser uma surpresa. Conta quando voltar. Onde que tu vai? É, eu vou pra cidade. E vai fazer o que lá com essa roupa ali na missa? Eu vou procurar emprego. Ver se alguém não tem uma coisa pra pintar, por exemplo. Ah, isso também é bom. É, porque eu tô sem dinheiro, né? Vamos, tchau. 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 Eu tô indo? Tá bom. Antes, espera ali um pouquinho. Agora chegou a hora, né? Sempre quis fazer isso. Já que não posso fazer isso com a véia, posso fazer. Ele foi pra cidade toda arrumada e perfumada. Passou até a água de colônia. Eu acho que ele tem outra. Bom dia, vizinha!
Tudo bem com a senhora? Mais ou menos. Mais ou menos por quê? E cadê o vizinho? Esse que é o problema. Ela foi pra cidade toda arrumada e perfumada. Eu acho que ele tem outra. Meu Deus, como é que ele teve coragem? Vou ver se a gente não sabe de algo. Olha, eu quero pedir pra senhora guardar segredo. Até porque eu não quero virar motivo de fofoca essas vizinhas que ficam fofocando pelo bairro todo. Mas em você eu confio. Não, nem se preocupe, daqui não sai nada. Eu sou um túmulo aberto. Oi? Nada não, é que eu já tô indo, só passei mesmo pra deixar a chimia. Ah, muito obrigada. Tchau. Tchau. As minhas são melhores. Mas falando nisso, ele está atrasado. Eu mesmo, Mike Modesto, cheguei. É ele, o Mike Modesto! Tudo bom com vocês? Eu tô ótimo. E eu quero iniciar essa reunião dando os parabéns para vocês. Eu, Mike Modesto, aprecio pessoas pontuais e vocês estão adiantadas. Percebi isso quando entrei na minha Ferrari. Infelizmente, o painel dela ainda estava com horário de Dubai. Então, eu olhei nesse meu relógio, que é lindo como eu. Mas eu... Sim, eu sei que a nossa agência recebeu um pedido para a criação de uma logomarca de uma festa na cidade no interior. Uma festa que é linda como eu. Mas a gente precisa... Sim, óbvio que sim. O logo precisa ter um estilo inovador que dialogue com a comunidade. Temos que voltar. E a temática da festa é acolhendo gerações, construímos a nossa história. O logo precisa ter um estilo arrojado que une a tradição e a atualidade. O estilo que é lindo, como eu. Mas a gente precisa... Devemos contratar um artista que conheça a realidade na qual essa comunidade está inserida. Óbvio que sim. Tão óbvio que eu já tive essa ideia antes e já lancei chamadas nas redes sociais e na rádio do interior chamando por artistas locais. Agora nós precisamos aguardar as entrevistas. Eu vou assinar esse contrato com essa caneta que comprei em Londres. Essa caneta que é linda, como eu. Ok? Mais alguma coisa que vocês querem acrescentar? Sim. Não? É. Imaginei, estamos cansados. Não, nem se preocupa, tá comigo ou tá com Deus. Tchau!
Moro no chão, quase chego atrasado às vezes. Bom, deve ser por isso que todo mundo anda correndo e gritando essas coisas. A recém passei por uns que estavam gritando umas coisas para vender. Vou lá ver se tem uma coisa para comprar. Senhor? O que é que eu tô vendo ali? Perfumes. Perfumes? Sim, senhor. Sou revendedora Jabuti. Jabuti? Sim, de Paris. Ah, Paris! Eu conheço Paris. Tem uns querbebom que tá louco, olha. Mas quanto tá um desses vitrinhos? R$50, cara. R$50? Sim. Mas tá louco. Isso tá muito caro. Isso faz inflação, né? Não? Que cheiro ruim. Vai, vai embora. Opa, boa tarde. O que é que eu tô vendo ali? Roupas. Ah, eu vi. Tá bom então, mas eu preciso de roupa. Eu preciso de um blazer. Esse? Não, esse tá muito bonito. Então esse? Se tu der uma estragada nesse, eu compro. A gente não consegue, senhor, estragar. Mas tá bom então. Quanto tá esse ali? R$100. R$100? Por uma roupa que tu pode herdar dos parentes que já faleceram? Não, tá louco. Isso é muito caro. Opa, agora boa, agora. Me vê umas 15 pra chamar pra ele. Com certeza. Não vai caber tudo isso, mas bota ali. Isso, tá enchendo. Tá bom. Senhor, senhor. Para. O dinheiro. Dinheiro? Mas pra que dinheiro? Aqui se paga pela melhor qualidade. Mas isso é pergamota. Pergamota se rouba. Se pega emprestado, não sei se. Sim, senhor, mas eu fiquei em trabalho. Ah, mas tá louco, olha. Cobrar pelos produtos de fino. Isso é errado. Devolver. Isso é tudo culpa da inflação. Tudo por R$1,99, aí? Todas as coisas por R$1,99. Ele tá vendendo a loja toda por R$1,99. Mas eu vou comprar, né? Mas como é que eu levo isso no pote depois? Eu vejo isso depois, vamos lá. Opa! Boa tarde! Deseja alguma coisa, senhor? Sim, tudo. Mas não precisa embrulhar. Não, a loja toda não tá à venda, não. Mas como assim que tu tava gritando tudo a R$1,99? É R$1,99 cada coisa que eu vendo aqui. Ah, agora eu entendi. Ah, mas quanto é esse pequeno ali? Esse aqui custa só R$1,99. Ah, e quanto é esse? Esse custa R$1,99, Mas você tá louco? E quanto custa esse redondinho ali, errado ali? Esse custa R$1,99. Ah, mas... Mas o que é isso? Onde é que tá o meu pai? Olhando. Não, meu tiro, deixa eu tirar. Mas eu não estou conseguindo tirar isso ali. Ah, isso é produto vagabundo. Não, isso aqui não é produto vagabundo. Isso ali é do meu pai, Olindo. Nossa, ele era tão bonito assim. Não, esse era o nome dele, Olindo. Ah. Mas quanto tá esse ali? Esse aqui? É. Ah, é R$1,99. Ah, mas tu não faz um desconto? Eu faço, sim. 50%. 40%. 30%. 20%. Quer saber? Eu vou te fazer por R$1,99. Leva agora. Mas aí eu não vou levar. Bom, deixa eu pegar o dinheiro. É um ótimo negócio, né? Tá vendo que você achei? Mas essa é a parte ruim, né? Tem que pagar. Você explica essas coisas, tem que pagar. Lia. Mas R$1,99 tinha falado, né? É. Bom, então. Deseja mais alguma coisa, senhor? Sim, não troco. Ah. O senhor aceita o troco em palinha? Palinha? Aqui na cidade você tem que fazer com palinha? Sim, às vezes. E essa vai ser uma dessas vezes? É. Mas por que não me disse antes? Eu, lá nas colônias, nós pegamos e compramos um saco de pala. Vamos pegar. Ali, ó. Massa, ali, ó. Trabalho, tá bom? Tchau. Tchau. Bala de banana por R$1,99. Opa! Verde, mesa.
O senhor fica à vontade, que eu vou chamar o responsável pelo setor LH, que vai encaminhá-lo aos psicólogos, que resultará numa nota. E juntamente com o teste prático e o teste de experimentos teóricos. Ah, isso é pra tu intimar, não dá pra falar com esse tiro. Não, não é tão fácil assim, coloca mais modesto. Isso mesmo, e você conseguiu. Não, é que são. Parabéns pelo seu trabalho, achou o nosso artista tão rápido. Pode deixar que eu falo com ele. Eu cheguei agora há pouco do meu voo de Manhattan e encontrei na Times Square uma camiseta que é a minha cara. Uma camiseta que é realmente a minha cara. Uma camiseta que é linda como eu. Não, e agora pode deixar que eu falo com ele. Muito obrigado. Prazer, Modesto. Mike Modesto. Vou estar. Vou estar. Pode sentar, senhor. É, eu sei que você já deve ter passado pelo setor de RH, perdão, e todos aqueles testes de aptidão, então vamos ser diretos. O senhor se acha capaz de desenvolver a sua obra de arte? Olha, sim. Você. Imaginei que sim. Vejo em você mais do que um artista excêntrico. Não, é que na verdade... Não. Não precisa ser modesto, não. Deixa isso pra mim. Vejo em você personalidade. Essa capacidade de identificar um dom das pessoas, de identificar um talento, é um dom lindo. Como eu. E eu sei identificar um talento quando me deparo com ele. E você, com certeza, tem um grande talento. Quando nos consegue, quando consegue nos entregar no rosto? Olha, eu consigo. Se não tiver muito descascado, eu termino essa semana. Sim, eu sei. Eu acho muito interessante essas gírias da publicidade. São gírias lindas, como eu. E que tal por semana? Olha, se o fundo for branco, eu termino hoje ainda. Tudo pronto. Secretária, manda todos os candidatos embora. Achamos o nosso artista. Mais do que um talento. Vejam você coragem e determinação. Deixe o processo criativo todo contigo. Apenas aguarde que eu irei trazer o contrato. Ok? Um momento. Secretária Cláudia, por favor, traga o contrato. Obrigado. Ah, sim, um momento. Muito obrigado, Cláudia. É a mim. Ah, tá, ok. Senta lá, Cláudia. E, ok, um momento. Onde está minha caneta? Minha caneta de bom Deus. Pode assinar, por favor. Esses artistas são realmente muito exóticos, hein? Boa sorte. Mas então eu posso começar agora? Oh, posso começar? Mas de prima notícia boa, né? Seguindo. Parabéns, seu filho. Fiquei sabendo que esse job é seu. Job? Ah, não. Esse é de um falecido tio da vida. Não, seu filho. Eu trabalho. A pintura do logo. Ah, sim. Eu vou fazer logo, sim. Ele disse que eu posso ficar à vontade para criar. Agora não sei se eu coloco como artista ou deixo tudo branco mesmo. Fico muito feliz que alguém da nossa região vai fazer algo tão importante. Nossa região? Mas quem é tu? Sou a Aline, filha da Dirce, que mora logo depois da Vila Esperança. Sim, a neta do Hugo, né? O primo do Luxo. Isso, eu mesma. Mas credo, que barbaridade, como o tempo passa, viu? Te peguei assim, pepecinho, no dia do teu batizado. E agora o senhor vai desenhar a maior logomarca da nossa festa do município. Que eu vou desenhar isso. Não, o quê? Não. Eu vou pintar a parede do ginásio. Não, você acabou de assinar o contrato pela criação da logomarca da nossa festa. Mas então, minha Nossa Senhora, o que eu faço agora? Não sei, Tupi. Já mandamos todos os outros candidatos embora. E avisamos que amanhã teremos o nosso logo. Logo, então era isso? Não. Queixa, barulho. Nem me falou que era isso. E agora, o que eu faço? Pior que eu não sei, seu filho. Mas tem uma coisa certa. Se eu, Pinto Postarai, disse que vou fazer uma coisa, eu vou fazer. Isso é determinação, seu filho. Não, é teimosia. Bom, primeiro eu vou pra casa deixar o retrato do meu pai, olhando. E depois eu vou comer umas bergamotas, ver se surge alguma ideia. Tchau. Tchau. Thank you.
fazendo aqui? Eu fui buscar as coisas pro trabalho. Trabalho, recém uma outra mulher, ela já tá dando trabalho. Que história é essa? Foi justamente pra fazer uma cara pra filha que eu meti nesse rascado. Que rascado? Me conta. Eu e a filha estamos precisando podre essa pele. Daí eu tava vestidinha. Fui pra cidade. Aí agora eu tô com seu pé aí pra desenhar o tal de louco. Mas se vai representar o nosso povo, tem que falar do túnel, do trem, do tanto que trabalhamos pra chegar até aqui. Ih, ó, me ajuda ali então. Sim. O que vocês estão fazendo? Então é você, a amante do Pi. Que história é essa? Mas eu fui justamente fazer uma crada pra filha que eu meti nesse rascado. Bom, eu e a filha estamos sendo podres pra... Tá aí, eu fui pra cidade. Aí agora eu tô com esse papel aí pra desenhar o tal de louco. Mas o que se fala sobre a nossa comunidade, tem que representar o trabalho, a criação de produtos que fabricamos e cultivamos. Então me ajuda. Marco! Então são vocês que trabalham na casa pensando que... Chá, estrela! Que história é essa? Eu tô ficando bravo de tanto que tem, mas tá louco. Eu e a filha estamos sendo podres de pé. Tá aí, eu fui pra cidade. Tá aí. Aí agora eu tô com esse papel aí pra desenhar o tal de louco. Mas tem que mostrar as coisas atuais, o comércio, a indústria, todas as pessoas que vieram para cá e contribuíram para tornar a cidade física. Mas então me ajuda ali. Pete, você se perdeu, meu filho? Não, padre, pelo amor de Deus, me livre. Eu e meu filho estamos fazendo podas até. O senhor, pensar. Daí eu fui pra cidade. Mas é um desenho da nossa comunidade. Precisamos representar nossa fé. Podemos incluir nossa bela praça e a torre da nossa igreja matriz. Mas então me ajuda aí, padre. Claro. Oh, na bola. Que coisa bonita, né, gente? Sim, ficou muito lindo. Bom, mas eu tenho que agradecer a vocês. Sem vocês, eu nunca teria terminado isso. Muito obrigado. Sim, isso é um desenho do nosso povo e nós ficamos felizes em poder ajudar. E com certeza, estaremos todos lá. Bom, primeiro eu vou ir pra casa, deixar o retrato do meu pai e depois eu vou lá entregar isso pra ele. Tchau, pessoal. Tchau. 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 Vocês viram a Frida? Ela não tá por ali, né? Se vocês virem, minha querida... Ô, o que é que tá fazendo? Mas eu tô arrumando minhas coisas pra ir pra cidade. De novo? Sim, de novo. Eu tenho que ver... É uma surpresa, eu vou contar quando eu voltar. Surpresa, é? E esse cheiro de perfume barato? Que barato que nada, isso era um perfume bem caro. Uma tia me tentou me vender e eu não quis comprar, mas mesmo assim ela fez um chuchumim. Eu fiquei com cheiro. Ah, sei. Ih, olha, eu tô indo. Eu vou ir pra cidade, tá? Tá. Tô indo. Tá? Tchau. Tchau. Tô indo. Mas o cafajeste tá mesmo me traindo. Chegou cheirando a perfume barato e ainda... Trouxe um quadro dela aqui em casa, mas isso não fica assim. Seu vagabundo, desgraçado! O que que houve, minha filha? O Pete tá me traindo com outra. E ainda, é mais jovem e mais bonita do que eu. Até trouxe um quadro dela aqui em casa. Mas cadê esse quadro? Eu quero ver a cara dessa rapariga. Tá lá em cima da mesa. Mas minha filha nem te preocupa. Essa velha enrugada tá com pé na cova. Mas que velha, mãe. Isso aqui é uma mulher jovem e bonita. É por isso que eu não vou perdoar esse
Taquara. Mas... Vagabundo! O que está acontecendo aqui? Seu cafajeste, depois de tudo que vivemos, íamos fazer bodas de papel e agora o único papel que devemos fazer é do divórcio. Mas que história é essa? Eu não estou entendendo. E ainda tem coragem de dizer que não entende. Depois eu digo que essa velha não presta e dizem que eu estou mentindo. Quem não presta é você, traindo minha filha com esse trigo. Mais respeito por isso, senhora. Dá para o meu pai. Seu pai? Ainda tem coragem de mentir? Nossa. Olha ali, é uma mulher jovem e bonita. Mas deixa bem, Sintão. Mas tu vai ver que é meu pai ali, ó. Ali do meio. Mas, meu pai. A mulher. A velha. Juntos. Tem três pessoas no quadro. Esse quadro tá enfeitiçado. Vamos levar isso pro padre. Ele vai saber o que fazer. Sim. Isso é o retrato do meu pai, Lalira. Eu só vejo uma velha. Mas o pior não é isso. O pior é que uma vez a gente vê uma pessoa no quadro e depois tem três pessoas juntas. Dá uma olhada nisso, padre. Meus filhos, isso é um espelho. Ele reflete a nossa imagem. Que nem nos une quando nós vamos pescar. Exatamente. Mas isso parece muito que nem meu trabalho na cidade. Quero refletir a imagem do povo num desenho. Então, você foi mesmo para um trabalho na cidade? Mas claro que sim, minha filha. E agora que nós estamos aqui na frente do padre, né? Vamos aproveitar para ir marcar nossas fotos, né? Bom, mas vamos fazer uma festa bem grande. Ah, então era essa a surpresa? Sim, arrumei até três madrinhas bem bonitas. Então vamos ter festa? Sim, mas hoje é só um aperitivo, né? Vai ter uma festa bem maior, onde tu pode chamar os parentes, os amigos da cidade de fora. Vai ser a festa do nosso povo, a festa do turismo. A Festur! Venha pra Festur, a nossa festa é Salvador do Sul. Venha pra Festur, a nossa festa é Salvador do Sul. Mas essa é a melhor parte! Quem tem as madrinhas? Feliz, a festa vai começar! Venha pra Festur! A nossa festa em Salvador do Sul! Venha pra Festur! A nossa festa em Salvador do Sul! Boa noite! Boa noite! Sou Eliana Camila Meurer, princesa de Salvador do Sul. Com muita alegria, convidamos a todos para prestigiarem a 13ª Festur, que acontecerá de 14 a 17 de novembro no Parque Afonso Cristóvão Valadão. É uma festa grandiosa que conta com atrações culturais, turísticas e diversos shows. E, inclusive, não pode faltar numa festa do povo salvadorense, o Bom Chope Gelado. A nossa programação se inicia dia 14 de novembro, na quinta-feira, e tem como show destaque a banda Fabinho Soares e, logo após, DJ Brado. Sou Nadine Bruna Maldaner, princesa de Salvador do Sul. No dia 15 de novembro, feriado nacional, teremos a apresentação das bandas Sétimo Sentido e o show mais aguardado de toda a festa, Luan Santana. Logo após, Projeto Funk Prime. Já no dia 16 de novembro, quem comanda o espetáculo é o Grupo Tol. E logo após, atrações com Seres ou Senhores, Porto do Som, Lucas e Felipe e ainda Los Senhores GJ. Sou Vanessa Luna Lutris, rainha de Salvador do Sul. No dia 17 de novembro, haverá o show de diversas bandas, dentre elas Viva Alegre, Monte Carlo, Barbarella, Tia Chaleira e, para fechar com chave de ouro, Rainha Musical. Vocês já podem adquirir os seus ingressos
no site minhaentrada.com, nas lojas Leves e Multisol. No dia 14, a entrada será gratuita. No dia 15, já temos disponíveis as vendas dos ingressos pista, VIP e backstage, a partir de R$ 25,00. No dia 16 e 17, os ingressos custarão R$10 e no dia 15. Esperamos todos vocês para juntos festejarmos mais uma intensa e animada 13ª Festur. Mas as surpresas não acabam por aqui. Dentre elas, temos o nosso fiel companheiro, super animado e divertido, Festurito! Venha pra Brisco, a nossa festa em Salvador do Sul. Venha pra Brisco, a nossa festa em Salvador do Sul. Amigos sem dúvida, cultura e tradição, tem gastronomia e muita diversão. Doce de alegria e chope pra tomar. Venha ser feliz, que a festa vai começar. Venha pra Brisco, a nossa festa em Salvador. Venha pra Brisco, a nossa festa em Salvador do Sul. Venha pra Brisco.